Dados do censo 2017 revelam que em Moçambique existem menos mulheres com ensino secundário geral concluído quando comparadas com o número de homens com a 12ª classe feita. Destes dados, fazem parte mulheres com deficiência que, por várias razões, enfrentam dificuldades para aceder à educação. Para reverter esta situação, associações de pessoas com deficiência e sociedade civil apelam a uma maior inclusão da rapariga com deficiência no acesso à educação em Moçambique. Infraestruturas inclusivas e professores capacitados para trabalhar com esta camada social são as áreas prioritárias. Se uma rapariga e mulher já têm dificuldades em torno do acesso à educação e outros serviços básicos, o acesso à educação da rapariga com deficiência é duplicado. Daqui a gente tenha escolas disponíveis, é preciso que as pessoas também estejam preparadas para atender as questões específicas de acordo com a deficiência. Estas agremiações defendem que só a educação da rapariga com deficiência poderá garantir o seu empoderamento. A rapariga com deficiência é mais discriminada, porque no seio de uma família onde há duas crianças, uma do sexo masculino e outra do sexo feminino, sendo ambas com deficiência, a menina não tem acesso à educação, porque normalmente os pais consideram que ela não tem prioridade e que não vão dar retorno, porque muitas das vezes essa menina não tem oportunidade de se casar. Não se casando, não sendo lobulada, os pais acham que não vale a pena investir nessa menina. Daí a necessidade de assegurar igualdade e equidade no acesso à educação para a rapariga com deficiência. Gostaríamos de apelar que mais organizações da sociedade civil fizessem algum esforço no sentido de olhar também para as meninas com deficiência, porque sabemos que muitas vezes a discriminação também, por mais que a gente diga que não, a gente também percebe que existe nesse sentido. Existem muitas bolsas, sim, que são atribuídas, mas muitas vezes estas bolsas atingem as meninas que não têm deficiência. De acordo com Farida Gulamo, ativista social, as raparigas surdas e cegas estão entre as mais desfavorecidas. De uma maneira geral, as pessoas com deficiência auditiva, deficiência visual e, em pior estado, crianças com deficiência mental ou intelectual, elas são as que estão em piores condições porque não são atendidas de uma maneira geral. Elas ficam excluídas do processo educacional. O vice-ministro de Educação e Desenvolvimento Humano, Armindo Ngunga, garante reformas no sistema de ensino em Moçambique para acomodar as pessoas com deficiência. Introduzimos na nossa formação de professores um novo modelo de formação, um currículo que vai começar agora em agosto, onde damos primazia à educação inclusiva através de formação de professores em sistema Braille, para que o professor seja preparado para usar o sistema Braille para os alunos com deficiência visual. Também introduzimos a língua de sinais de Moçambique, para que os professores, quando saem da formação, saibam a língua de sinais, a fim de que possam trabalhar à vontade com os alunos com deficiência auditiva. O censo 2017 avança ainda que existem em Moçambique mais de 355 mil mulheres com deficiência.